Ne yapalım diye. Bençkok giyin. Bençkok giyin. Herkes kok giyin. Pequenininha da Bahia. Nós venham uma tardezinha para comer coquinho. O que mais, Ariadne? Rara! Rara! Atrás dos cavalos. Rara! Eu sempre que não vai no pé de manga, ó. Tá cheio de manga, só que talvez não gostem dessas mangas. Acho que elas preferem coquinho. Macaúba, né? Nossa, tá brava? Que você tem? Rara? Tá brava? Juca tá procurando alguma coisa ali.
Ela continua ali. Também é brava. Rara! Oi! Oi! Ficando feia. Vem, Não. Tuta. Nossa.